depois, se o Flávio tiver condições, ele vai pesquisar direitinho onde fica São Felipe, se é próximo de Cruz das Almas, mas é no estado da Bahia. A gente sempre faz um trabalho de pesquisa, tanto é que eu tinha dito, Cruz das Almas fica no Recôncavo Baiano, 146 quilômetros da capital, Salvador. Está começando o terceiro combate da noite. Aproveitar que está começando ainda esse terceiro combate, você que está estranhando, aconteceu isso nas últimas duas edições, são apenas 4 lutas, não é porque o evento encolheu, não, é por causa também do protocolo de segurança, só é permitido nesse momento apenas 4 lutas. Normalmente temos 6, às vezes 7, mas enquanto tivermos em tempos de pandemia, teremos apenas 4 lutas, para evitar a questão das aglomerações. Dito isso, vamos para o terceiro combate da noite. Uma pequena advertência à Lana, pelo Marcos Reis. É a volta da ex-campeã do mundo, a Rose Volante, contra a Halana dos Santos. Se defendeu bem agora a Rose. Esquerda, direita, da Lana na saída. Leva para as cordas. A Lana. A Rose. E vamos chegando ao final. Já desse primeiro round. Luta bem estudada. Agora tentou conectar os primeiros golpes. A Rose vem para o contragolpe. A Lana vai fazendo o trabalho de pernas, buscando sair do raio de ação. Termina o primeiro round. Bem, bastante estudado, né, Flávio? Bastante estudado, a gente sabe que a Lana não luta desde 2014, mas não é porque ela não luta de 2014, ela está fora do boxe desde esse período. Ela vem treinando e tem essa oportunidade de surpreender a Rose Volante. Para uma atleta que não luta tanto tempo assim, lutar contra uma campeã mundial, que perdeu nada mais nada menos para campeã olímpica e agora unificou os cinturões a Kate Taylor, não é para qualquer um. Então essa oportunidade que a Lana está tendo, e mostrou bem, ela segurou bem, a Rose ganhou o round, mas não foi uma vantagem assim muito grande não para a Rose Volante, ou Volante, como ela própria se pronuncia. Vamos para o segundo round. Segundo round. A Lana, como a gente falou no início do combate, tem 31 anos. Ela já lutou no Peru, na Finlândia, na Alemanha. É bastante rodada. A baiana. É combate duro nesta volta da nossa ex-campeã mundial, a Rose Volante. A rainha do boxe do Brasil. Advertência para Lana por ter baixado a cabeça e também para Rose por ter golpeado na nuca. Não pode golpe na nuca, inclusive ele pode ser fatal. O lutador pode apagar imediatamente. Por isso os árbitros são bastante severos com esse tipo de golpe. Agora, ó, foi só eu falar, o Marcos Reis advertiu a Lana. Pelo mesmo motivo. Entra à esquerda da Rose, abre contagem o Marcos Reis. Mas está completamente inteira. A Lana, o combate vai seguir tranquilamente. Fala, Flávio. Primeiro knockdown do Boxing for You. E agora a Rose Volante vai vir para definir. Ela viu que o momento é dela agora, ela vem para definir
o combate contra a Alana dos Santos. É, lembrando que a Alana dos Santos já lutou contra a Valentina Shevchenko, hoje grande estrela do UFC. Ela perdeu por pontos para a Valentina Shevchenko quando a Shevchenko lutava boxe. Vai terminar esse segundo round. Entra a esquerda da Rose. Tenta o golpe na linha de cintura. Você curtindo ao vivo a 10ª edição do Box for You. Trabalha na linha de cintura a Rose. De novo a advertência, a Alana pelo golpe na nuca. A Rose busca os cruzados e termina o segundo round. Diga, Flávio. E a Rose é um grande fenômeno do esporte brasileiro. Ela tem que ser reverenciada por ser a primeira campeã mundial feminina do Brasil no boxe. Como a Adriana dos Santos foi a primeira e, por enquanto, única medalhista olímpica no boxe, a Rose Volante é a única campeã mundial e ela só perdeu para Kate Taylor. Foram 14 vitórias e apenas uma derrota, sendo 8 nocautes. É uma grande atleta e uma curiosidade. A Rose começou a fazer boxe para perder peso. Como toda mulher, gosta de sempre de perder peso, sempre ficar um quilo a mais, um quilo a menos, dois a menos. E ela, por a vaidade, se transformou na profissão dela. Ela é uma grande boxeadora com muito talento. Era a reserva da Adriana Araújo na Olimpíada. Foi sparring da Adriana, inclusive. Elas são amigas. A Adriana, que conquistou o Mundial Silver o ano passado, aqui mesmo nesse ringue, diante da Cláudia Lopes. Mas acabou perdendo na disputa pelo título mundial esse ano em Londres. A nossa baiana também é a Adriana Araújo. Está começando o terceiro round, na trocação. Muitos golpes estão entrando na nuca. Toda hora está tendo que fazer advertência o Marcos Reis. Daqui a pouco ele pode começar a tirar pontos, né? Pode sim, mas aí a Alana reclamou de um golpe, talvez até para ganhar um pouquinho mais de tempo, né? A gente não sentiu a dor para saber, mas pode ter sido isso depois de uma sequência muito, muito forte da Rose. Você tá vendo aí, ela vai com várias sequências, golpe na linha de cintura, golpes fortes na linha de cintura, característica da Rose Volante. Rose que não luta desde março de 2019, quando ela perdeu o título mundial para Kate Taylor, a irlandesa. Busca a linha de cintura a Rose. Agora tentou o upper, fica no vazio. Trabalhando com os cruzados. Tenta sair do raio de ação. Alana. A Rose leva ela para as cordas. Esquerda, direita da Rose, bloqueado pela Alana. Responde da mesma forma a Rose. Trabalha na linha de cintura, mas entendeu que o golpe foi um pouco abaixo da linha de cintura. O Marcos Reis. Fala, Flávio. Mais uma vez, um golpe abaixo da linha de cintura e sentiu bem agora a leoparda, a Alana. Ela havia reclamado disso no início, no final do outro round, e agora tomou mais um golpe baixo na Rose Volante. Mas não foi tirado nenhum ponto da Rose. Apenas uma advertência dada pelo árbitro principal da luta. Fim do terceiro round. Termina o terceiro round.
Fala, a Rose, ela domina o ringue. Então ela sabe usar muito bem a sua técnica, ela é muito, uma atleta muito técnica, muito forte. E ela não dá espaço para a Lana sair. Então quando ela encurrala a Lana sofre uma sarevada de golpes. E foi isso que aconteceu, acabou tomando um golpe baixo, divertida, mas é um domínio total, total da Rose Volante, que volta com muita, muita gana de retomar esse cinturão, trazer de volta para Santos e para o Brasil esse título. Vamos para o quarto round. Luta prevista para 8. Esquerda, direita da Rose. Trabalha na linha de cintura. Lana baixa a guarda. Agora o clinch. Vai insistindo com os cruzados, a Rose, ela que é um pouco mais baixa do que a Lana, né? Fez bem a esquiva agora a Lana, respondeu da mesma forma a Rose. O cruzado de esquerda da Rose entra. O upper não teve tanta intensidade. Esquerda, direita da Lana. Na sequência tem mais, hein? Tem título brasileiro em jogo. Eduardo Pará contra o Luiz Cláudio Luizinho. Advertência para Lana pelo golpe na nuca. Últimos 10 segundos. No quarto round. Vamos chegando à metade do combate. Fim do quarto round. A gente percebe aí, nessa tomada mais fechada, como já está bem vermelho o rosto da Rose. Seguiu equilibrado o combate, Flávio? Ah, não, equilibrado não, né? Dessa vez a Rose continua dominando as ações. Venceu todos os 4 rounds disputados até agora, tem um knockdown de vantagem, apesar de que a Lana vem segurando bem os golpes da Rose, só que a Rose consegue, como eu falei no comentário anterior, ela não consegue sair dos golpes da Rose Volante, até pela qualidade técnica da ex-campeã mundial. Vamos para o quinto round. A Rose toma a iniciativa novamente, mas a Lana responde. Dessa forma terminou o quarto round e recomeça o quinto. Olha a trocação. Luta franca. As duas vão se entregando. Bloqueio agora da Rose. De novo o bloqueio da Rose. Sobe a guarda. Vem pro contragolpe. A Lana ginga.
dá uma leve provocada, baixa a guarda. A gente sempre frisa isso, né? Como a lana é um pouco mais alta que a rosa, ela precisa flexionar os joelhos para poder acertar os golpes, senão ela bate no vazio. Fala, Flávio. E ela flexiona o joelho e bate muito na linha de cintura. É uma característica da Rose. Então ela flexiona, bate na linha de cintura. A lana é mais alta. E uma característica interessante que a gente conseguiu observar nesse início de round, a lana foi e distribuiu vários golpes na Rose. E não se preocupou com o contra-ataque. Foi e atacou. Ela tem que fazer isso. Para virar essa luta que ela está perdendo, ela precisa atacar. E fez muito bem. Últimos 10 segundos. Este que é o quinto round. Está chegando a hora de mais um título brasileiro, hein? Na sequência, tem o Eduardo Costa, o Pará, contra o Luiz Cláudio, o Luizinho. Valendo o título brasileiro do Super Penas. Mais um round para a Rose, mas eu gostei muito, como eu disse, da Alana, tomou a iniciativa, foi atrás do prejuízo. Ela sabe que está lutando com uma atleta que tem mais ritmo, vem de, apesar de não lutar um ano, a Rose, ela disputou um título mundial, segurou bem a Kate Taylor, um dos grandes nomes da história do boxe mundial feminino, e a Alana vem, gostei muito da Alana, viu? Essa atleta fez bem em retomar sua carreira no boxe. A Leoparda encarando a Rose Volante. Vamos para o sexto round, antepenúltimo do combate. Esquerda, direita da Rose. Gingalana. Baixa a guarda. De novo dá uma leve provocada. Agora se fecha. Busca o contragolpe. Responde a Rose. O upper fica no vazio. Elas seguem na trocação. Grande combate que você está acompanhando na décima edição do Box for You. Agora o upper entrou. O upper de direita da Rosa entrou. Buscou o jab a Lana. De novo ela baixa a guarda. É uma característica da Lana, cruzado de esquerda, foi bloqueado, de novo vai para as cordas, a Lana, a Rose reclama, a Lana vai para o clinch, é o sexto round, trabalhou na linha de cintura a Rose. O cruzado fica no vazio. Últimos 10 segundos do sexto round. Mais uma advertência do Marcos Reis. Com a questão da cabeça, sou o gongo. Termina o sexto round. Faltando 4 minutos para o final do combate. E a gente revê os melhores momentos desse sexto round. Aguenta firme.
a Alana e, pelo que me parece, vai até o final, assim. Muito, muito bem a Alana nesse round, apesar de, mais uma vez, a Rose Volante ter somado mais um ponto, abriu uma grande vantagem. Agora só o nocaute interessa para a Alana. Ela tem um golpe cruzado muito forte, até pelo braço, pela envergadura maior dela. A Rose sofreu, tomou alguns contra-ataques. Óbvio que a preparação, você percebe que a preparação da Rose tem uma grande vantagem. O treinamento intenso, o treinamento que ela fez na Argentina recentemente. Ela passou um bom tempo na Argentina para se readequar e voltar, quem sabe, a ser campeã do mundo. Tá começando o sétimo round. Entra o upper da Rose. O cruzado de esquerda na sequência também. Trabalha com os ganchos agora a Rose, na linha de cintura. O upper de direita da Rose não teve tanta intensidade. De novo ela busca o upper. Vai levando a Lana para as cordas. Mas ela vai saindo, ó. Já não tem a mesma velocidade do início do combate, até porque já estamos no penúltimo do combate, mas a Lana vai saindo, ó. Ela vai gingando com menos velocidade, vai tentando sair do raio de ação da Rose, para não se tornar um alvo fixo, né? Esquerda, direita da Rose. Últimos 10 segundos do sétimo round. O bloqueio da Rose. Busca a linha de cintura. E termina o sétimo round. Vamos para o último. E a gente está revendo aí os melhores momentos do último round. Você vê que a Rose continua tomando a iniciativa, e eu dizia, né, Flávio? Vai tentando sair do raio de ação a Lana, mas não com a mesma velocidade do início do combate, né? Obviamente mais cansada, muito tempo sem lutar profissionalmente, e a Rose mostrando que está inteira, está pronta para caminhos maiores, e junto com o Boxing for You conquistar esse... De volta ao título feminino do Brasil, título mundial. A Rose é uma atleta completa, profissional do início ao fim, fez, bateu peso, chega na hora certa, então é uma atleta que é exemplar. E acho que todo mundo precisa ter isso aí para chegar onde ela chegou e retomar o que ela perdeu. Vamos para os últimos 2 minutos do combate. Agora escorregou a Lana. Até que logo fez o sinal o Marcos Reis. Não houve o knockdown, não. Foi apenas um escorregão da Lana. Advertência a Lana por ter baixado a cabeça. E a Rose por ter batido com as costas da luva. Tenta a linha de cintura, a Rose. Entra o jab de esquerda da Rose. Busca o cruzado,
ao clinch. Na saída, ela acertou um gancho na Lana. Bateu firme agora a Lana nesse cruzado de direito. Agora um direto, mas foi bloqueado. Bloqueia novamente a Rose. Sobe a guarda, leva a Lana para as cordas. O cansaço já vai batendo, evidentemente. Último round. Luta bastante intensa. Esquerda, direita da Rose. Vamos entrar nos últimos 10 segundos. A Rose vai para cima, vai tentando buscar o nocaute. Só o gongo termina. O terceiro combate da noite. Entre a ex-campeã do mundo, a Rose Volante e a Halana. Vamos então para o anúncio oficial do Marcelo Macaus, o Ringer Announcer. Gilberto Matheus, 80-71. Everton Moreira, 80-71. Vitória por decisão unânime, portanto, da Rose Volante. A rainha do boxe feminino do Brasil, Rose Volante, volta com vitória diante da Halana dos Santos.